Existe uma história bem antiga, que diz que depois de anos após o fim da Segunda Guerra Púnica, Aníbal e Cipião tiveram longas conversas, até mesmo uma discussão de quem havia sido o maior general da história. Antes de iniciar, eu gostaria de agradecer por sua visualização, e quero pedir que se inscreva se não for inscrito, considere se tornar membro, aqui ou na campanha do Apoie-se, e nos ajude diretamente. Outra opção é comprando qualquer produto da descrição. Livros e camisetas sempre estão na descrição e no primeiro comentário. Com sua ajuda ficaremos cada vez mais fortes. Bora para o vídeo. Após o exílio de Aníbal no fim da Segunda Guerra Púnica, ele partiu para a Síria, onde se aliou ao rei Antíoco III, do Império Selêucida. Cipião por muitas vezes avisava o Senado Romano de que uma guerra com Antíoco era iminente, principalmente após ele aceitar Aníbal em seu império. Cipião estava certo, e algum tempo depois, Antíoco invadiria a Grécia e se aliaria aos etólios, inimigos de Roma. Aníbal sugeriu a conquista da Grécia, e logo depois a invasão de Cartago, assim eles poderiam formar uma base para depois invadirem juntos a Itália. Os romanos já estavam cansados, e exaustos depois de tantos conflitos seguidos, e tentaram evitar a guerra, enviando embaixadores para negociar com Antíoco e Aníbal. Entre esses embaixadores, estava Cipião Africano, que chegou em Éfeso, onde iria ter a sua famosa conversa com Aníbal. A conversa mais famosa entre os dois foi a de quem Aníbal considerava o maior general. Disse que em uma de suas reuniões, Cipião e Aníbal conversaram sobre assuntos de generais, na presença de várias pessoas. É dito que Cipião perguntou a Aníbal quem ele considerava o maior general. Aníbal respondeu que foi Alexandre da Macedônia. Cipião concordou, pois também escolheu o primeiro lugar para Alexandre. Então ele perguntou a Aníbal quem ele colocaria em segundo, e Aníbal respondeu Pirro de Épiro, porque ele considerava a ousadia a primeira qualificação de um general, pois não seria possível, disse ele, encontrar dois reis mais empreendedores do que estes. Cipião ficou bastante surpreso com isso, mas mesmo assim perguntou a Aníbal quem ele daria o terceiro lugar, esperando que pelo menos o terceiro fosse atribuído a ele, mas Aníbal respondeu Para mim mesmo, pois quando eu era jovem conquistei Espanha e atravessei os Alpes com um exército, o primeiro depois de Hércules. Invadi a Itália e espalhei terror em todos vocês, destruí 400 de suas cidades e muitas vezes coloquei sua cidade em perigo extremo, todo esse tempo não recebendo recursos nem reforços de Cartago. Cipião viu que ele provavelmente prolongaria seu próprio elogio, e disse Onde você se colocaria, Aníbal, se não tivesse sido derrotado por mim? E Aníbal responde que, neste caso, teria posto a si mesmo antes de Alexandre, antes de Pirro e antes de qualquer outro. Dessa forma, Aníbal sutilmente elogiou Cipião, sugerindo que ele teria vencido alguém que era maior que Alexandre. Apesar de não chegarem a um acordo para evitar a guerra, ao que parece os dois generais mostraram respeito mútuo. Os dois terminariam suas vidas isolados, e abandonados por sua pátria, e por uma grande coincidência. No mesmo ano que Cipião morreu, em 183 a.C., Aníbal cometeria suicídio, para não ser entregue aos romanos. Esses dois homens estão sem dúvidas entre os maiores generais da história. Apesar de não sabermos realmente se essa conversa existiu de fato, isso nos mostra que mesmo sendo antigos inimigos, eles se respeitaram. Os dois grandes protagonistas da Segunda Guerra Púnica, uma guerra que mudou a história do mundo completamente. Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui, espero que tenham gostado, se gostou deixe seu like e compartilhe com o máximo de pessoas que puder. E não esqueça de nos seguir no Instagram, conto com vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.